Pô, essa polícia tem cara de que tá atrás de alguém, não? Várias polícias diferentes, não? Ei, irmão, libera aí que eu vou pegar o cliente ali na frente. O que você queira fazer aqui não, rapaz? Rapaz, eu tô lhe pedindo com educação. Já que fica... Não tô entendendo essa alteração, pra que essa alteração? Vou ficar aí. Now the world don't know. Calma, Valentino. Calma, Valentino. Tem CD, tem antes... Essas... Porra, presta atenção! Aqui acabou. Mano do céu. Ó a que eu tava fazendo, cortando de giro antes do comando. Que bosta que eu tava fazendo, mano. Ih, vai enquadrar? Vai enquadrar. Opa. Tá, beleza? Esse take aqui é um take God, né, mano? Vou até pro outro lado aqui, velho. Esse take é um bom take, né, mano? Seu vacilão, e eu corto o giro, eita, você é louco, tio? Faz a ambulância. Vai ser caguetado ainda pelas ambulâncias? Eita! Eita! Taxação da taxação! Meta taxação! Tá socorrendo quem, fera? Nossa, plot twists, mano! De acordo com o CTB, as ambulâncias só podem acionar a sirene em caso de atendimento de urgência. Os policiais devem ter visto... É, mas isso aí é meio óbvio, né, mano? É, ué. Eita, lasqueira! Mano, o mundo está se abrindo pra mim, velho. Tem o que... Mano, isso não é motorista. É piloto. Quem dirige ambulância é piloto, não é motorista. Tá tendo esse movimento, velho, do piloto de ambulância que liga a sirene no fake atendimento pra cortar o trânsito? Eu nunca nem parei pra pensar nisso, mano. Eu nunca, minha mente nunca nem foi pra esse lugar. Eu sempre achei uma profissão tão nobre que eu nunca nem pensei que tinha isso. Você tá falando sério? No Rio de Janeiro o tempo todo? Pô, mas perdão, mas Rio de Janeiro não pode ser parâmetro, né, velho? Todo respeito à galera do Rio aí, velho. Agora é taxada quádruplo. Aí, ó, o cara só de moto. É que as ambulâncias chegou. As ambulâncias chegou arrastando. Arrastaram mais que eu, mano. Aí, o que que acontece? Liberou. Mano, que sorte. Hã? Vamos ver. Legal. Eu só ia perguntar se eles precisam de ajuda. Você tentou ser gentil e esse foi seu erro. Ai, mano, sério, meu Brasil é muito da hora. Foi mal, é porque eu vi eles. Aí quando eu passei, eu falei: ah, vou perguntar se não é alguma coisa fácil que eu empurro, sei lá. Obrigado, desculpa aí o susto. Ah, tá tudo bem, tá tudo bem. Eita, porra. Peraí, desce mais, coloca a mão na cabeça. Ai, carai. Isso é infração de trânsito no companheiro. É que a polícia não viu, né? A primeira tu passou, a polícia não tava. Passou agora. Passasse pela primeira, passasse lá e voltasse. Eu tava ali, tu tava ali com o zoado aí. É isso aí, galera. Enquadrozinho de leve. Arma na cara. Mas tô fazendo um trabalho desse, né, mano? Tem quadrozinho de boa, hein? Não dá em nada, que a moto é nossa, caralho. Mas tá em dia, rapaziada. Não dá em nada. Ei, quadro foi um desse, viu, pai? Tu é doida. Mano, tem muito esse rolê de criação e tal, eu acho, saca? Tipo... Como você cresce e como você tá sendo orientado, saca? Mano, tem uma parte de mim que percebeu uma certa parada, velho. Tem uma parcela de brasileiros médios que, mano, sentem um certo orgulho em ser parado pela polícia. Tipo assim, caramba, velho, tipo, ah, mano, eu sou muito foda porque a polícia tem até que me parar, mas caca.
Ah, relaxa que tá tudo certo. Dessa vez eles não conseguiram. Resumindo, velho, você tá com tudo certo, mas você tá fazendo alguma besteirinha. Logo você sente um prazer de separado, no sentido que você conseguiu chamar a atenção dos caras, mas não o suficiente para que você tome uma multa ou perca sua moto. Então, tipo assim, meio que vira esse jogo, velho. KKKK, eu sou muito foda. E eu faço pequenas coisinhas que as pessoas podem me parar, mas ninguém pode me dar uma multa porque não é nada grande. Eles só chamam a minha atenção. Eu sou muito foda. Eles chamam a minha atenção. Porque eu sou muito perigoso, mas não perigoso demais. Caramba, velho. Mano, me desculpa, velho. Eu tô longe, mas muito longe de ser um gênio. Eu acho que, mano, eu não sou lá uma das pessoas mais inteligentes, velho. Mas, mano, qual é o QI do brasileiro médio que pensa assim, velho? Mas como é que é possível, velho? Como é que é possível? Como é que a mente de um cara funciona desse jeito, mano? Eu sou perigosão, mas só na medida certa. Eles não podem me parar. Eu sou muito perigoso. Mas não boto ninguém em risco. Por que que a sua mente funciona assim, mano? Por que, velho? O que fizeram com você, man? Quem te criou pra tu ser assim, mano? Eu acho que, tipo assim, esse rolê todo gira muito ao redor da sua taxa de malandronina no sangue, saca? Tem gente que, não feliz em ter a malandronina que tem, ainda injeta em cima. Ah, eu sou muito malandrão. Eu sou muito malandrão, meu brother. A polícia me para. Eita porra! Eu tô filmando, desculpa, desculpa. É que eu tava filmando, desculpa, desculpa, eu tava filmando. Tá filmando, galera, tá suave, pô. Tá. Coloca a mão no capacete. Não, tô armado não. Tô tranquilo, eu tô filmando, eu sou YouTube. Eu também. Não, aqui tá o escapamento e o... Escapamento da moto. E o retrovisor. Aí você me deu um susto muito grande, ó. Aqui é o retrovisor. É, aqui é o original dela, que eu só tiro assim pra filmar e eu coloco de volta, entendeu? Tá na minha carteira. Tem como vocês puxar pelo meu CPF aí? A ligação toda tá com essa documentação. É uma parada muito louca, né? Porque ainda tem essa, né? Eu fico pensando, tipo assim, mano... Vamos lá, show do milhão do Michelão. Vamos lá, valendo, um abraço pro Michelão, pessoalmente. Nessa situação específica aqui, quem é o bobo e quem é o esperto? Tempo, é a polícia ou é o cara? É a polícia ou é o cara? Tempo, quem é o bobo? É a polícia ou o cara? É a polícia ou é o cara? Resposta certa é os dois, concordo. Mas quem é mais bobo é o cara. E aí que eu acho mais louco isso. Porque, mano, o X-Racing é um conteúdo GOAT. Com certeza o X-Racing é um conteúdo GOAT. Mas, mano, se não houvessem mulas como esse cara aqui, o Edu fica sem emprego. A sorte dele é que ele nasceu em Banânia, mais conhecido como Brasil. Porque, tipo assim, mano, você tá fazendo merda e tá com tudo errado e você tá pagando de... loucão, aí a polícia te para e você fica em choque, aí você não tá entendendo nada, e aí você, além de fazer isso tudo, você tá se gravando e você ainda envia o vídeo pra todo mundo ver, velho. Reflita sobre isso, velho. Não é a polícia que tá mandando esse vídeo pro Edu, é o cara mesmo se filmando e mandando salve, galera, olha eu aqui. Não é uma parada muito louca, velho? Pensa nisso, velho. Eu acho que são poucos os lugares no mundo aonde o God Edu X-Racing consegue fazer esse canal que ele faz, velho. São poucos lugares no mundo que ele consegue ter o emprego dele de canal no YouTube, velho. Eu sou habilitado e a moto tá tudo em dia, tá tudo em dia. Por isso que eu falei, oi, é só A. A minha só é A. Vê tua identidade aí, alguma coisa? Não, mas eu não tô com a minha carteira. Eu não tô com a minha carteira, porque eu tava só filmando. Pra comprovar, como é que eu vou saber se tu tem passagem, se tu já respondeu algum processo, se tu é foragido, como é que eu vou saber? Se acontece um acidente por aí, tu morre. Como é que a tua família vai te identificar? Como é que vão te identificar pra acionar a tua família? Tu andando de moto que nem um doido aí. Não, é porque eu sou muito conhecido assim já na cidade, tem muitos seguidores, aí eu tava fazendo uma filmagem ele com é outro conhecido. YouTube, era próximo além de casa, vale aí ele. Como ele tava aqui perto do 28, eu vim pra cá rápido com ele, mas eu já tava voltando pra casa. Não, tudo bem, senhor, desculpa aí, tá? Tá bom, mano, desculpa qualquer coisa aí, tá? Não é doido não, porque aqui
Só piloto aqui, a gente pega até África, imagina. Ah, tá bom. Bom, galera, fiquei nervoso, hein, galera. Pra falar a verdade, eles não me pegam, não. Se eu esticar isso aqui, eles vão ver poeira, né? Mas tem que obedecer, galera. Olha lá, olha lá. Ah, tá bom. Pra falar a verdade, eles não me pegam, não. Não te pega, não, meu irmão. Porque você é muito. Porque você é perigoso na medida certa. Todo mundo te conhece, irmão. Você é perigoso na medida certa. Por isso que você é tão foda, irmão. E por isso que você é conhecido. Você é perigoso, mas na medida certa, assim, que ai, quase, mas, mano, ninguém consegue te parar. Por isso que você é conhecido. Ninguém te pega, irmão. Ah, irmão, sinceramente, velho, desculpa, mano. Eu tô meio chiliquento hoje, mas, mano, esse maluco merece tomar, no mínimo, um tapa de mão aberta na cara, assim, ó. Tá! Aquele seco. Pra ficar com a marca no rosto, assim. Mas não é possível, velho, que você não entende a situação que você tá, irmão. Você, por achar que é conhecido, você quebra todas as leis e você pode fazer tudo porque filma. Aí você pega um boi monstro e você ainda sai tirando onda que se você quisesse, os caras não te pegavam, irmão. Como é que seu cérebro funciona, irmão? Quando eu falo isso, eu sou louco? Eu sou louco? Não, eu sou louco? Eu tô louco? Não, eu não tô louco! Eu não tô louco! Salve, pessoal, primeiramente eu gostaria de agradecer todo mundo aí pelo por vocês curtirem o conteúdo, por vocês assistirem os comentários e tal, a edição, né, vocês estão gostando bastante. E eu queria convidar vocês a se inscrever no meu terceiro canal, né, tem o R41 Spots, R41 Cortes e agora tem um canal meu, Leandro R41. Lá eu vou postar umas gameplay, react por enquanto. Mas qualquer outra coisa lá que eu inventar, eu vou estar postando lá. A edição é o mesmo padrão daqui, às vezes até um pouquinho melhor ali, eu dou uma caprichadinha a mais. Então os vídeos estão bem dinâmicos, bem da hora de assistir, não vai tirar muito seu tempo. Tá saindo vídeo todo dia lá, então se inscreve lá, dá essa força que eu vou agradecer demais, beleza? Tamo junto e até a próxima.